Cartão do SUS. Você já vai aprontar o que, Celestinho? Você já vai aprontar o que, mano? Fala pra nós. Vai inverter a boca do escapamento, né? E desativar o ABS? Desativar o ABS. Vamos ensinar o pessoal como que faz isso, então. E a motinha? Você vai ganhar a motinha? Vou, mano. Nossa, não bateu. Não bateu os três dias. Mas mesmo assim, no Natal, final já se virou. Não, mas ele vai te dar assim mesmo? Vai, lógico, você tá ligado. Você ganhou a moto, então. Ganhou a moto, então. Ganhei, ó, parça. Tá vendo, Celestinho? Já tá em vídeo, não tem como correr atrás mais, velho. Não tem como. Olha que ela falou que a moto era velha ainda, hein? Ele falou que a moto era velha, desmereceu a moto do moleque, mano. Falei nada. Humildade. Oxe, no Natal nós, ó, chava, vai ficar top. Quero ver esse Natal, como é que vai ser, mano. Natal? O Rafael também vai pegar um progressinho, já pensou? Na live, Celestino, Rafael e Abel. Oxe, glória a Deus, filho. Ô, rapaziada, pra desativar a BS, a moto é facinho. Acho meio difícil a Abel pegar aí. Ah, será? A motinha ele deixa, cara, isso aí vem. Ah, mas o ruim não é ela pegar a moto, o ruim é o carro. Ela bater no carro. Ela bater no carro antes de chegar aqui. E Natal zoando descontrole, você está ligado. Tá ligado, até os carros assim, sem controle. Cara, Celestinho, tá porcona aqui dentro, hein, velho? Tá, meu, só lavei ela por fora. Ah, os moleques chegando. Vixe, já tem que ter, meu parceiro. É isso, suave, cachorro. Ó, tortinho. Tá bem, torto? Ah, agora tô torto. Mano, é o bichão viveu de novo, mano. Viveu de novo esse moleque aqui. Agora nós aprendeu o grau, né, não? É, torto do grau vai ser seu bugo? Torto do grau, é. Torto do grau. Tortinha, tortinha, tortinha. Tortinho do grau é foda. Levantar aquela twist ali, tu vai ver. Será, véi? Oxi, vem no peito. É arriba, tio, marca a carreira, véi. O chante ele arriba assim, acelera o bagulho. Mano, eu nunca desativei, não, João. Mas aqui, eu não sei se é duas caixinhas de fuzil, será? É isso mesmo. É duas caixinhas de fuzil, mano. Parceiro. Ó, aqui eu acho... Aqui é os normal, eu acho, ó. Tu. Oh, os ABS. É esse, certeza. A evolução da X aí é. Calma, só puxar aqui, velho. Puxar aí, velho. Arriba aqui, ó. Agora, aí, coloca, liga aqui. Coloca aqui, ó, no espaço tá, vazio tá. Pra ficar de reserva. Se piscar é porque ele não tá pá. Calma, ele só desliga quando anda, cara. É? Então acho que ele tem que ficar piscando, é isso mesmo. Colocou no neutro, velho? Não, velho. Uma arrancada dessa não, caralho. Olha, Cristian, dá atenção. Ó, 10A ABS. É esse aqui, não é? É. Ó, 10. É o último aqui. Hã? Ó. Hã? Primeiro, segundo... Ah, terceiro. Tem esse aqui? Não. É só esse mesmo aqui, o último, velho. Não é? É. Coloca aqui no espaço vazio. Não, mas tem que tá vendo, né, velho? Esse espaço não tem nada, não, tem nenhum carro. Não, mas você tá vendo, se não for. Não piscou, não, tem que tá piscando, velho. Tá piscando? É. Calma logo! Tu vai fazer o quê aí? Olha aqui, ABS, motor, ABS. Ah, então é esse aqui, João. Não tá piscando ainda, não, velho. Mas aqui é ABS motor. O que você tá fazendo, gente? Aqui, ó. ABS motor. Olha, ABS. Vê se quer outra ABS. Por que você usa ABS por logo? Ixi, não deixei nada ainda. Esse daqui é o reserva. Esse é o reserva. Ele apaga, viado? Ele apaga como anda. Cara. Quando tá parado assim, ele não apaga, não? Não, segura aqui. Você arrancou todos os fusivos, doido. Ah, só os dois. Vai lá. É bom tirar a carenagem daí, você vê que vai passar por cima. Porra! Boa! É isso mesmo. Mano, aquele para-barro dele grandão tá como? Deu merda ali. Deu merda como? Você é louco, tá outro diabo. Tá piscando? Agora ele só tá aceso, caralho. Tá será que tá. Já desligou? Sabe punhar, sabe? Vamos colocar no pezinho, virar assim, tá ligado? Rodar e friar. Sai daí, ô Zé, pra ver seu escapamento? É. Cadê? Não tem no escapamento pra não? Você, mano? É nada. Dilata? Vamos ver se desligou agora.
Olha lá, Johan, tô fazendo merda. Ela já, ele não, falou que eu só observo. Falou que ia botar uma ruela, ela falou, não vai nada. Ó. Tá ali. É, Celeste. Volta essa show de coca, mano. Vai dar merda. Só recolocando. Mano, eu acho que isso. Na reserva. Eu acho que esse ABS motor aí, eu acho que pode deixar ligado. Olha o mil grau ralando a traseira hoje. Tchau, quem vai ralar é ele, não, não, filhão. Quem vai ralar vai ser ele. Ah, mano, esse daqui só pra ativar um grau. Calma, velho. Calma, velho. Vem aqui, ó. ABS motor. Ih, deu probleminha. Vou dar um pause aqui, mano. Eu vou entrar no YouTube aqui e vou ver como que é. Do meio mesmo, nós tava buscando. Pronto, pronto. Não dá pra pôr no reserva, não, outro. Eu não vou fui na reserva. É, o chupito. Ih, tem probleminha. Ih, cadê mano? Os enforca gato que você tava mostrando hoje? Esse último aqui também é reserva, não é? É. É aí também. Aqui, ó. Ele convidou, falei, no pano, reveza, é reveza, cara, né? Reveza, não. Só coloca a tampa lateral agora. Ih, marcha nos graus. Marcha. Paulinho já quer comer, já. Paulinho, mil graus já treinando um moleque já pra poder comer a traseira no final de ano. Você é uma má influência? Não. É nada, pô. Da hora. Da hora, pô. É só 800 conto a traseira, só. Arribar é a moto. É por isso aí, mano. É por aí. Arribar a moto, entendeu? Tu é doido, né, velho? Dá umas carreiras arribando moto. Cozido, polícia. Chamando os polícia na seta, vem, vem. Tá, pô, já tá assim, velho. Ô, vocês quantos entregam ontem? 24. Quem fez mais, fez uns quantos? O Luquinhas fez 26. Ai. Estourou, foi tudo, pivete. Eu fiquei em terceiro, hein. Aí, égua, moleque. Cadê? Quando o Rafael não tá na entrega, né? Rafael é 29? 35? Fez 21 aonde ele? Fez 21? 21. Ah, pode parar que ele tava no peão. Tava mesmo? Tá, porra. Agora só vou usar com isso aí, cara. Arribando moto, aí tu é doido. É a carreira. Esse é arribando moto. Tem uns ali, talvez. Ah, é do. Puxando um de 10 na curvinha da mão. Tá. O que você achou da conquista do seu parceiro, velho? Ah, mãe. Só tem que agradecer a Deus, que merece mesmo, parceiro. Oxi, merecia até uma melhorzinha, filho. Uma miotinha. Caralho, falou que o bagulho tá como? Zoada assim? Não, você se não, viu isso? Não, zoada não. Não, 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 não gagueja, por favor, velho. Você tá desmerecendo, falou uma melhorzinha? Como uma assim? Uma melhorzinha, eu te pegar logo aquela ali, ó, que ele queria. Oxi, pra dar uns graus. Vai, uma coisa de cada vez, né, Celeste? Um de degrau em degrau, velho. Não pode subir muito, senão cai rápido. Não, melhorzinha, uhum. Melhorzinha que eu falo assim ali, ó. Melhorzinha ali, ó. Ah. Seis ali, ó. E você, Turto? Achou o quê? Ah, mano. Fiquei feliz pela conquista do moleque, né, cachorro? Ele só não merece, pode soltar. Ele só moleque não... merece, cara. Moleque merece. Ele só não pode soltar pra você fazer entrega, assim, né? É, senão eu vou. Com a 160. Acertar uma Fiat Toro aí de novo, não. Aí é foda. Com a 160 você já queria varar a Toro? Vou buscar o documento dela ali. Toma cuidado com a minha moto. Eu falei, não sou bem bom, não, pai. Aí é foda, né? Não, meu Deus, outra. É, a mochilinha aqui, ó. Só, mochilinha. Nada. Só quero mais uma placa de ferro no outro braço, já era. Cê é louco, Dudu. Das ideias que ele fala. Parece até que é irmão os dois, não pensa, cara, os dois? Ih, pulou seco, pai. Não é que nós não pensa, é que nós não usa o cérebro. Não usa. Você é louco, mano. Deixa que nem um fusível ali, de lado. É, deixa na reserva, entendeu? Só ver o bichão conquistando a motinha que ele queria, você é louco, tá bom demais. Tu agora só faltou a ruela. Acho que tem ruela aí dentro, não? Tem ruela. Aí, rapaziada, o parceiro pediu pra dar uma desenhadinha aqui, vou dar uma desenhadinha pra ele. Tá preso. Puxa no zoom, né? Pega o telefone, como que marca a cabeça? Ó, ó, ó. Vai sair do vídeo. Vou pegar ele. Thank you.
que você tem pra falar disso aí? Mostra minha mão falando. É o famoso cupido. Grava ali. Olha lá, ela. Grava aí, vó. O que você achou, vó? Fala aí. O que você achou? Eita, pô. A placa subiu. A placa. A placa. A placa. A placa. Fala aí, o que você achou disso? Achei lindo. Lindo? Lindo. Lindão. Pega. A placa. Olha o dono da moto. O meu tudo. Chora. Grava aqui. Grava aqui. Vou tirar um print. Olha, ela gosta, vai, grava ela, ela gosta. Vamos ver. Vem aqui, vem. Vai lá, vai lá, vai lá.